Bueno, último gran bloque de Para el Pueblo, que es el pueblo. Grande en el sentido de la extensión y grande porque tenemos nuevamente en línea al querido compañero, imagino que desde San Pablo, Adriano Diogo. ¿Cómo te va, Adriano? Vivo, son vivo. Cada vez más viva. Bien ahí. Y tenemos también en línea el compañero Roberto Fernández, que nos va a oficiar de colaborador, traductor, para que escuchemos tanto bien nosotros como Adriano, ¿no? ¿Cómo está, Roberto? Un gran cineasta argentino, Roberto Fernández. Bien. Un gran documentarista. ¿Cómo está, Roberto? Todo bien, muchas gracias. Ahí te escuchamos un poquito bajito, vamos a ver si mejoramos el retorno ahí, ¿eh? Bien, bueno. ahí te escuchamos un poco mejor, ahí está bueno. Bueno, Adriano, primero estamos muy contentos acá en la Argentina, te aviso por si no lo saben, allá en Brasil acaban de estar anunciando en estos momentos las abuelas de Plaza de Mayo la recuperación del nieto 132. Tuvimos dos recuperaciones de nietos en una semana, el 131 y el 132. Qué maravilla. Por suerte. Y bueno, después de los efluvios del Mundial, que estamos acá disfrutando todavía, y agradecemos mucho a algunos jugadores brasileños que se sumaron a la alegría por el triunfo de Messi, sobre todo el de Messi, al que quiere muchos jugadores y mucha gente en el mundo. Ronaldinho, por ejemplo, ¿no? Sí, Ronaldinho y algunos otros Neymar. Jugadores. Sí, Dani Alves, muchos jugadores que lo han festejado. Al margen de eso, te llamamos básicamente porque el domingo asume Luis Ignacio Lula da Silva la presidencia del Brasil por tercera vez, ¿no? Nada menos y nada más. Lo importante que es eso para nosotros y para la región en líneas generales, ¿no? ¿Cómo estás viendo eso vos? Bom, primero, es un fato histórico transcendental. Lula, ex-prisionero, sai da prisão e consegue essa proeza, essa façanha de se eleger presidente da República pela terceira vez. Uhum. Bom, esse é um lado da moeda. Uhum. Porém, toda moeda tem duas caras, né? Sim, senhor. Uma é derrota, outra é vitória. Então precisamos tomar muito cuidado. Qual é o outro lado da moeda? Se o Roberto... Se entende bem, Roberto? Olá? A ver si se cortó. No, sí. Entiende perfecto. Hasta ahora entendimos perfectamente, Adriano. No hace falta que Roberto nos aclare nada. ¿Cuál es el otro lado de la moeda? El otro lado de la moeda es el esquema paramilitar que se organizó en Brasil, que está acampado ao longo das unidades militares brasileiras, principalmente em Brasília. Uma quantidade de paramilitares, de fanáticos, que se autodenominam patriotas, vestidos com a camisa da seleção brasileira, e que reivindicam anulação das eleições, intervenção militar, que estão parados na porta dos quartéis. Uhum. Só para que vocês entendam a gravidade, a cerimônia de posse do comandante do exército teve que ser antecipada antes da posse do presidente Lula para que houvesse a possibilidade da dissolução desses grupos de paramilitares acampados em frente dos quartéis brasileiros. Uhum. E isso está ocorrendo só em Brasília. Isso está ocorrendo nas unidades, em várias unidades militares de todo o Brasil. Esses grupos de fanáticos, negacionistas, que não reconhecem o resultado das eleições. E outro fato inédito, que Bolsonaro não vai fazer a transição, não vai fazer a entrega da faixa presidencial, vai embora para os Estados Unidos. Uhum. Talvez amanhã ou viernes
Bolsonaro se vai a Flórida, Orlando, na Flórida, para ficar num resort do Trump, do ex-presidente americano Trump, na Flórida. Uh-huh. Hasta ahora, hasta ahora entendimos todo a la perfección, Adriano. Ahora, te hago esta consulta, te hago esta pregunta. ¿Cuál es el equilibrio, las relaciones de fuerza entre las fuerzas militares que están apostadas en las puertas de los cuarteles, que amenazan la asunción de Lula, y cuál es la ecuación referida a las fuerzas que se mantienen leales? ¿Hay fuerzas militares, fuerzas de gendarmería, de prefectura, policiales que se mantienen al mando del futuro nuevo presidente, o que pueden estar al mando del futuro nuevo presidente, o esa ecuación es desequilibrada? No, esa pregunta ninguém sabe responder no Brasil. Uh-huh. Porque não tem uma cisão clara pró-democracia e contra-democracia, não tem essa transparência. Uh-huh. Não, ninguém sabe. Eu vou até te citar um fato histórico, uhum, comparativo. Juscelino Kubitschek de Oliveira, sim, recuerdo, foi eleito presidente do Brasil. Uhum. Foi eleito presidente do Brasil. Uhum. Getúlio Vargas foi assassinado em 1954 e Juscelino foi eleito em 1959. Uhum. Juscelino assumiu em 1960. Recuerdo una canción, Adriano, Tudo Brasil tem fé de que sea presidente Juscelino Kubitschek. Era el eslogan, ¿no? Era el eslogan, el lema era, como pode um peixe vivo viver fora da água fria? Uh-huh. Esse era o lema de Juscelino. Bom, Juscelino assumiu com rebeliões militares terríveis. Uhum. Porém, Juscelino tinha um ministro que chamava ministro da guerra à época, uhum, que hoje seria ministro da defesa, que era o general Lott, general Henrique Teixeira Lott. Ah, aí necessito tradução de Roberto. Que seria isso, Roberto? O general? Era um general? Era un ministro. ¿Eh? Un general ministro. Un general ministro. Colocó un ministro como general. Está bien. ¿Que era ministro de Getúlio? No, de Juscelino. De Juscelino. Ajá, bien. Sí. Y ese ministro militar, Henrique Teixeira Lott, general Lott, uh-huh, impedió todas las rebeliones militares. Apunho de ferro. Uhum. Contra Juscelino Kubitschek. E olha que Juscelino foi um governo virtuoso. Uhum. O Juscelino construiu Brasília. Juscelino trouxe toda o pátio industrial automobilístico. Uhum. Juscelino fez as rodovias. Le dio continuidad al proyecto desarrollista de Getúlio, digamos. Mas ele era un poco más pro-americano, ¿no? Uh-huh. Era un poco más, no era tan nacionalista como Getúlio. Uh-huh. Era desenvolvimentista, mas no era, tanto que ele trouxe as grandes multinacionais, uh-huh, da indústria automobilística. Uh-huh. Antes de Juscelino, aqui só se fabricava aço e só exportava ferro. Juscelino trouxe todas as multinacionais automobilísticas. Uhum. A Ford, Volkswagen, General Motors, por aí afora. Bom, era um governo muito... En la misma época, essas terminales multinacionais de automotores chegam à Argentina também. Sem dúvida, uhum, mesma época. Bom, e Juscelino foi um governo que teve várias tentativas de golpe de Estado. Jacareacanga, várias insublevações militares, golpistas. Uhum. Lula agora escolheu
para ser ministro da defesa, de ministro que vai se relacionar com os militares, com uma pessoa de outro perfil, uhum. que é o José Múcio, uhum. um político, uhum. e é, concessivo, mais concessivo, não linha dura. Não é linha, não é de mano dura. Não de mano dura, concessivo. Uhum. E José Múcio autorizou que houvesse a troca do comando das três armas antes do Lula assumir, que Bolsonaro fizesse a troca do comando do Exército, da Marinha e da Aeronáutica. Não sei se me entende. Sim, sí, que haga el traspaso antes de que Lula assuma. Exatamente, uhum. antes de que Lula assuma. Uhum. Exatamente. Uhum. Isso é uma temeridade, né? Porque é uma, como eu diria, é uma insublevação, é uma insurgência, uhum. é uma indisciplina. Uhum. Porque Lula não vai empossar seus comandantes militares. A desculpa, o pretexto para que isso acontecesse é que para esses novos comandos militares, de uma forma pacífica, dissuadissem essas manifestações dos paramilitares na porta dos quartéis. Uhum. Até aí, entendeste, não? Sim, sí, lo entendemos, pero isso é possível, dissuadirlos pacificamente? É o que está se tentando, é o que está se tentando. Principalmente em Brasília. Uhum. A capital federal, que é onde está a sede do governo, né? E onde vai haver a posse do Lula. Uhum. Entenderam? Sim, sí, sim, sí, se entende. E vos pensás que isso é factível de realizar-se? Aí é que está a dúvida. Eu estou planteando como uma interrogação, não sei se vai ser possível. Entendeu? Sim, sí, sim, sí, se entende. Si no fuera posible, es la gran pregunta también, ¿y si no fuera posible? Bom, ahí só vamos saber no día, ¿no? Uh-huh. ¿Entende a tensión que o Brasil está vivendo hoje? No sé si me entende. Sí. O Brasil vive um impasse hoje. Os paramilitares que estão na porta dos acampados na porta dos quartéis. Sí. Deixarão a porta dos quartéis nessa atitude de insublevação? Essa é a pergunta. É a grande pergunta. Por isso que eu te disse que toda moeda tem duas caras, né? Alô? Agora, se se produjera uma sublevação e se impidiera a assunção de Lula, a nossa maneira de ver, haveria... Yo te diría una conmoción mundial. Esto sería una conmoción mundial. No, no. Yo creo que excedería la repercusión no, que puede tener en Brasil. No, no que va a haber un impedimento de la posse, de ascensión de Lula. No, eso no va a acontecer. Uh-huh. Lula va a asumir. Ah. Pero en un clima muy peligroso. Uh-huh. ¿Entiende? Uh-huh. Sí, se entiende. ¿Y cuál es ese clima peligroso, digamos? Provocaría una enorme tensión en los primeros días de gobierno de Brasil y que condicionaría muchas designaciones en ministerios, en distintas funciones. ¿Esa es tu idea de que puede suceder que eso constituye una presión muy grande para el presidente Lula? Sin duda, mas no son los primeros días. Isso pode ser uma norma, uma constante, que uh-huh. pode durar muitos anos. Uh-huh. Vos crees que essa... Você imagina, escuta, e você imagina que um grupo de pessoas, esta semana, tentou colocar um artefato explosivo num caminhão de gasolina de aviação... Sim, sim.
próximo ao aeroporto de Brasília. Uhum. Caminhão esse que servia para abastecer as aeronaves dos aeroportos mais importantes do país. Você acha? E essa pessoa estava num acampamento dos paramilitares na porta do quartel-general de Brasília. ¿Entendió o no? Sí, se entiende. ¿Sabés lo que me asombra más, Adriano? Y después le voy a dar paso a Marcelo Dualde, que está acá con nosotros, y a Rubén Fanesi. A mí lo que más me asombra es que los medios de comunicación de la Argentina, no sé si pasará en otros países, prácticamente no hablan de esta situación que vos describís, que es una situación muy grave, ¿no? No es una situación para no difundir en las noticias internacionales, a las noticias regionales, por parte de los medios de comunicación de la Argentina. Y no estoy hablando de los medios opositores que están en contra de la unidad latinoamericana, no estoy hablando de eso, estoy hablando de nuestros propios medios, los medios más afines a nuestro pensamiento, tampoco le están dando relevancia a lo que sucede en Brasil. Son noticias que se muestran como muy esporádicamente, muy periféricas, no son noticias centrales. Y me parece que lo que estás contando vos y que sucede en Brasil, que es la primera potencia industrial de la región, no es una noticia menor, ¿no? ¿Entendí? Página 12, lógico, página 12 es un pequeño diario alternativo. Página 12 te ha dado una buena cobertura. Uh-huh. Ahora, o Clarim de hoje, uhum. Eu vi a versão, o Clarim de hoje levanta essa possibilidade de haver a instalação de terrorismo, de grupo de paramilitares armados. O Clarim está dando na edição de hoje. Está sendo noticiado aqui no Brasil. Uhum. O Clarim vê, o jornal Clarim argentino vê com muita preocupação a existência desses grupos armados paramilitares, terroristas. Alberto, sim, é provável. Mas qualquer coisa, recorram à tradução de Roberto, porque Roberto não quer se envolver politicamente, mas a tradução ele é capaz de fazer tranquilo. Yo creo que lo hemos entendido bien. ¿Cómo que no me muevo políticamente? ¿Qué está falando? Bueno, Roberto. No sé, ¿cómo? Te recluyó al rol de cineasta, nada más. Sí, no. Compromiso político cero, ¿no? Según Adriano. Ay, Dios. Bueno, no. Hemos entendido perfectamente lo que decís vos. Puede ser. Me pongo en el lugar del público en general. Yo no comprendí muy bien esto. Con respecto a Clarín. A ver si Roberto puede clarificar un poco. Hola. Sí. Aló. Sí, te escuchamos bien, Adriano. Pronto, volvió. Para preguntar. Hola, Adriano, soy Rubén. ¿Cómo está, gran compañero? No, decía que a ver si Roberto puede explicar un poquito más esto de Clarín. Yo particularmente no lo comprendí bien y quizás haya oyentes que no lo hayan comprendido bien. Esta última mención con respecto a cuál fue la cobertura de Clarín. Mira, yo no leo Clarín, sinceramente, nunca, hace años y años que no leo Clarín. No sé, el Clarín de hoy, Adriano parece que lo leyó, y dice que hay una cobertura hablando de esos manifestantes que están en la puerta de los cuarteles. Yo esa noticia sinceramente no la vi. Uh-huh. Es verdad que ha habido acontecimientos en la Argentina que han cargado mucho la prensa en estos tiempos, como es lo del Mundial. Ayer intervino Cristina, cada vez que interviene Cristina o aparece Cristina en el escenario se produce una convulsión en los medios de comunicación, ya sean los propios o los opositores, se produce una convulsión, y puede ser que eso quite mucho espacio a otras noticias. Pero me da la sensación de lo que relata Adriano, no es una cosa que es de ahora, hace mucho tiempo que están apostados allí
Los militares están ahí desde que se realizaron las elecciones, si no me equivoco, Adriano, ¿no? No, deixa eu situar para vocês entenderem teoricamente, não faça uma confusão teórica. Uma coisa é a condição dos militares, uhum, que é uma incógnita, ninguém sabe qual é o pensamento. Outra coisa são essas concentrações de paramilitares. Uhum. Paramilitares. Não são militares, quem são paramilitares. Paramilitar. Uhum. São pessoas que estão acampadas na porta, nas imediações dos quartéis. O pensamento militar, que é pró-Bolsonaro, não está se manifestando na insurgência. Uhum. Mas esses paramilitares acampados estão há muitos meses, desde as eleições, exigindo a anulação das eleições. Uhum. Então vocês têm que dirimir, têm que distinguir, isso o Roberto pode me ajudar, que essas pessoas, principalmente financiadas pelo agronegócio, uhum, porque ninguém aguenta ficar 2-3 meses na rua sem ter algum tipo de financiação, entendeu? Sim. Seguramente. Alguma financiação têm que ter. Ahora, el hecho de que los militares no intervengan, porque no, digamos, yo acá en la Argentina, si nosotros, por ejemplo, un grupo político decide ir a acampar adelante de un cuartel, digamos que no creo que sea tan pasiva la reacción de los que están adentro del cuartel, me parece que no. Exactamente, si yo salí ahora de mi casa e puser na porta de um quartel uma banca de relados, uhum, para vender relados, sou preso imediatamente. Uhum. Exatamente. Como pode ter 3, 4, 5 mil pessoas durante meses, uhum, acampados num quartel sem o consentimento das autoridades militares que estão lá dentro? Claro, isso é lo que... Entendeu? Sim, isso se deduce... muito simplesmente. É, tem uma cumplicidade. Uhum. Tem uma cumplicidade. Uhum. Porque tem fornecimento de energia elétrica, claro. se usa as instalações sanitárias. Água potável. Água potável. Entendeu? Uhum. A segurança das instalações. Porque não são instalações precárias. Não. São enormes, não sei como fala em português, em espanhol. Carpas. São enormes barracas, tendas. Carpas. Enormes tendas. Sim. Carpas. Sim. Caríssimas. Carpas. Caríssima. Uhum. Como se fosse estúdio de cinema. Sim. Como uma... se fossem carpas para show. Sim. Sistema de som. Sistema de sonido. Iluminação. Sim. Sistema de sonido, iluminação, entendeu? Provisão aqui em São Paulo. De energia elétrica através de, seguramente, equipos energéticos. Sem dúvida. Uhum. Eu moro em São Paulo. O quartel-general do 2º Exército é a 500 metros da minha casa. Uhum. 1 quilômetro. Eu moro no perto da Avenida Paulista. O quartel é no Ibirapuera. Como pode ter todo fim de semana 3-4 mil pessoas comendo, se alimentando, cantando, fazendo show, protesto? Como é que pode? Quem financia isso? Claro. Quem dá a logística? E quais são seus objetivos também, não? Sem dúvida. Pessoas armadas. Como é que pessoas armadas na porta de um quartel? Com armamento. E perdão, Adriano, e Lula se ha pronunciado sobre isso? Qual é su. Ha dicho que disposição vai tomar ou que atitude vai tomar, ni bien asuma a presidência sobre isso? Ou não lo ha pronunciado? Não, Lula é um.
Lula è un genio politico, Lula non dimostrador, uh-huh. Mas ele está articulando, o que nós estamos em dúvida, para você entender meu portunhol, sim. Se o ministro que ele designou para fazer essa mediação com os militares é o que tem o perfil mais adequado, que é José Múcio. Sim, sim, já lo comentaste isso. E ele está... Agora, deixa eu só te explicar uma coisa, que eu fiz uma citação. O jornal Folha de São Paulo, Sim, Folha de São Paulo. Faz uma resenha da imprensa internacional, do noticiário da imprensa internacional. Na edição de ontem, da Folha de São Paulo, a resenha dos periódicos internacionais dava como manchete: Jornal Clarim. Então, eu não sou leitor do Clarim. O Roberto fez até uma ironia comigo, que ele não lê Jornal Clarim. Muito menos eu. Só leio Página 12. Bien. Só leio. Não, e não estou falando isso como um predicado, uma qualidade. Não, por analfabetismo. Se eu pudesse, eu lia Clarim, La Nación, tudo. Mas eu só tenho acesso ao Página 12. Mas deixa eu te explicar. Por que é relevante? Porque geralmente os jornalistas brasileiros fazem resenha dos grandes periódicos mundiais. The Washington Post, New York Times, Le Monde. Mas ontem, curiosamente, na edição da Folha de São Paulo, tinha uma grande notícia que o jornal Clarim reconhecia que poderia se implantar no Brasil um Estado terrorista de direita. Essa que é a notícia. Como é que o jornal Clarim, que tem uma posição bem mais à direita que os outros veículos, relata que no Brasil pode se instalar um regime terrorista de direita? Uhum. Entendeu o que eu falei? Não sei se entende meu português. Sim, se entendeu muito bem. Eu tenho até o nome do jornalista da Folha de São Paulo que faz essa resenha diária. E ele estava surpreendido que um jornal de direita argentino estava se surpreendendo pelo fato de grupos paramilitares armados estarem sendo instalados no Brasil. Queria que isso não acontece desde o fim da ditadura militar. Não, entendeu? Não sei se Clarín não está, digamos, abrevando, buscando inspiração em los paramilitares brasileños para que se reproduzca na Argentina. Não é nada disso. É uma denúncia, uma denúncia, como coisa muito peligrosa. Uhum. Aí te vai saludar Marcelo Duhalde e te vai fazer alguma pergunta. Olá, Adriano, como estás? Marcelo Duhalde, te saluda. Oi, Duhalde. Como estás? Estamos vivos. Tranquilo. Eso. Bueno, dime, es obvio y conoces que para la Argentina era fundamental, importantísimo el triunfo de Lula. Ahora, ¿cómo consideran ustedes un triunfo de Cristina? ¿Sería importante para Brasil? O, bueno, ¿estarán al tanto de la sentencia y de el intento de anulación de la candidatura de Cristina? Todavía hay mucha tela para cortar. Pero, ¿ustedes consideran importante la posibilidad de un tercer gobierno de Cristina? Duhalde, primero déjate responder al pie de la letra. Ontem, ayer anoche, estava aqui em São Paulo o ministro da Fazenda, creio, argentino, na casa do futuro ministro da Fazenda de Lula, Fernando Haddad. Se não era o ministro da Fazenda, era uma grande autoridade monetária, uhum, argentina. Estava aqui em São Paulo com Fernando Haddad, que vai ser o futuro ministro da Fazenda. Sim, sim. Então, de economia. Sí. El ex candidato a presidente, del PT, sí, que va a ser el futuro ministro de economía. Sí. Estaba recibiendo una alta autoridad argentina.
é que eu não tenho como dar um Google enquanto eu estou falando com vocês, mas sim uma alta... Peraí, deixa eu ver aqui, pera um minuto. Tinha uma alta autoridade financeira argentina, à noite aqui, já no Brasil, tratando das relações. Espera aí um minuto, já te digo quem é o argentino que estava aqui em São Paulo não será... conversando com Fernando Haddad. Não será Rubinstein? É, não consegui, mas tudo bem. Mas o que eu quero dizer é o seguinte. El segundo del ministro de Economía se llama Rubinstein. No sé si será él. Espera ahí, un minuto. Estoy viendo aquí, solo un minuto. Sí, sí. Ya desceu. Esperamos. Ya desceu el topo del noticiario. Acá fue, acá está falando. Más un minuto, por favor. Más un minuto. Espera ahí. No, o masa. Massa, com massa. Peraí, um minuto, por favor. Com massa. Sergio... Aqui está a foto deles. Não vou encontrar. Sergio Massa é o ministro de Economia. Não é o Sergio Massa, não é o Sergio Massa. Sim. Esse eu sei. Sim, Adriano. Bom, uma outra autoridade. Bom, o que eu quero dizer. Adriano, voltei. Estou vendo a foto aqui. Está vendo, né? Estou vendo a foto aqui. Haddad com Sergio Massa no living. Estou vendo a foto aqui. O próprio Sergio Massa. Isso, exatamente. Isso. Então você sabe que pelo menos não estou mentindo. Bom, são os dois ministros de Hacienda de los dos países. Sí, en el caso de Massa é um superministro porque reúne más lo que antiguamente eran otros ministerios lo tiene él concentrado. Não, estou acompanhando. Una cosa, escute, se reunió el viernes pasado, sexta-feira pasada, el día 23. La reunión, acá dice. Sim. La semana pasada, reunión de Massa con Haddad. Eso. Bien. Eso. Bom, o que eu quero dizer é que as coisas vão melhorar muito, muito. Agora, eu, como brasileiro, não posso dar opinião se seria melhor Fernandes ou Cristina. Eu acho que a Cristina já cometeu o erro da vida dela, que ela nunca mais vai se perdoar por causa disso, de não ter sido candidata. Mas isso é uma questão de opinião pessoal. Eu não estou falando em nome do meu partido. Cristina jamais deveria... Cristina jamais poderia ter aberto mão de sua candidatura em favor do Fernandes. Jamais. Uhum. Agora, o futuro ninguém sabe. A ver, Roberto... Não sei como foi ontem à noite a ver, em Avejaneda. Não tive tempo de acompanhar. Eu estive ayer aí. Adriano, para que ahí no sé si entendimos bien, acá le vamos a pedir asistencia a Roberto. Lo que dice en relación a Fernández, Adriano, que pregunte a Roberto, Cristina según lo que yo entendí, Cristina nunca había delegado la primera magistratura en Alberto, según lo que yo entiendo. Roberto, no sé si es así. Deixa o Roberto falar um pouco, por favor. Lo que yo estoy en desacuerdo con Adriano, que ya hablamos varias veces, porque le expliqué que fue una estrategia política lo que hizo Cristina en aquel momento a colocar a Alberto como presidente. Sí. Él dice que no, que tenía que haber sido ella la presidenta y en todo caso Alberto vice. Hay muchos, él piensa eso, que se equivocó ahí Cristina. Aquí hay muchos en Argentina que piensan eso también, es verdad. Sí, lo que pasa es que pensamos eso. En aquel momento Cristina pensó que se estaba prevista, lo explicó ayer, una proscripción a Cristina en el caso de que fuera candidata a presidenta, y de esta manera desarticuló el proyecto que tenía la banda que se ha apropiado de la justicia en la Argentina y que les evitó la posibilidad de proscribirla. Ayer lo comentó en Avellaneda, eso comentó ayer en Avellaneda, que ella se enteró unos días antes, ella el 18 de mayo decide que Alberto, de 2019, decide que Alberto va a ser presidente, y se entera que lo hace porque se entera que el día 21 iba a ser citada por la justicia e iba a estar en el banquillo de acusados. Cosa que abortó designando a Alberto como presidente.
¿Se entendió, Adriano? Es verdad. ¿Se entendió, Adriano? Perfectamente, perfectamente. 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 Bien. Nosotros, eso es para una larguísima, discusión. Olha, ¿no? é uma discussão eterna e na história não tem C. Não. Você vê que Lula foi candidato até o dia da sua prisão. Só no depois que foi preso, sim, abriu mão da sua candidatura e só foi preso porque era candidato. Né? No nosso entender, foi, sim, um ato de coragem extrema. Sim. Foi candidato, foi preso, abriu mão da candidatura, saiu da prisão e voltou a ser candidato. Sí. Pela terceira vez. Acá. Con 76 años. Acá se da otra situación, Adriano. Cristina hace pocos días anunció que no va a ser candidata. Ahora. No, yo sé. Yo estoy me remetiendo lá no pasado. Sí. Cuando ela abriu mão da candidatura en favor de Alberto Fernández. En 2019. Estoy me refiriendo al pasado, eso. Pero la situación ahora es que Cristina renunció a ser candidata, por lo menos, y lo decíamos recién en nuestro programa, en este tiempo y en este espacio, renunció a ser candidata. No sabemos eso, las listas para las nuevas elecciones van a cerrar el 24 de junio del año 2023. O sea, faltan 6 meses para eso, ¿no? Ahora, puede ter sido un retorno, en función de la condenación. Claro. Que ella está inelegible. Puede ser un recurso táctico, Es una, exactamente, de eso hablábamos nosotros, de un recurso táctico. Digamos, si ella no es candidata, probablemente la mafia judicial no accione contra ella a corto plazo. Esa es la jugada táctica de Cristina, digamos. Esa es ilusión táctica. Exactamente. Es la gran ilusión táctica. Exactamente. Pero conociendo a nuestros jueces, al estado en que está la justicia argentina, algún compañero decía recién que en realidad ellos, como no tienen límite en su accionar, podrían hacerlo igualmente podrían proscribirla definitivamente con un fallo de la corte, ¿no? ¿Se entendió, Adriano? Bueno, perfectamente. No, lo que yo quiero me referir al pasado, Sí. Na minha, ahí ya es opinión, ¿no? Opinión es una cosa terrible. Yo, no me entender, Cristina jamais deveria ter aberto mão de sua candidatura em favor de Alberto Fernández. Porque até Lula, que é um conciliador, um centrista, falou: Alberto Fernández jamais deveria ter recorrido e feito o empréstimo. Até Lula, que é um conciliador na relação entre Alberto e Cristina, fez uma crítica a Alberto sobre a contrair o empréstimo que Macri, para pagar a dívida que Macri deixou para a Argentina. Bom, mas isso são opiniões. Sim, sim. Totalmente de acordo com sua opinião, companheiro. Eu estou totalmente de acordo com sua opinião. Há muitos que aqui estão de acordo com essa opinião, Adriano. Adriano, te tengo que pedir disculpas porque estamos llegando al final del programa, es nuestro último programa del año y tenemos algunas deudas pendientes con los oyentes, las oyentes. Te queremos... Ahora, você podría hacer una gentileza para mí. Sí. Podría abrir el site del jornal Folha de São Paulo o del site UOL y ver esa noticia que el Clarín Internacional declaró que pode haver implantação de um Estado terrorista no Brasil. Ou vê no próprio, no Clarim. Sim, sim. Porque senão eu fiquei numa situação difícil aqui, né? Sim, sim. Como se fosse um defensor da linha editorial do jornal Clarim. Nosotros acá diríamos... O amigo de Magneto. Si nosotros acá diríamos, Roberto, si Clarín está en esa posición, estamos en el horno. Claro.
Sí. Bueno, Adriano, ojalá las cosas salgan bien para Brasil, porque lo que salga bien para Brasil será bueno para los argentinos y para toda la región, porque es un país muy importante, un país el más poblado, el que más desarrollo industrial tiene, el que más influencia regional en lo internacional transmite. Así que ojalá las cosas salgan bien, pese a que lo que contaba... Muchas veces hacíamos silencio, no porque no te entendiéramos, sino porque nos conmocionaba de alguna manera el relato tuyo, lo que está sucediendo, ¿no? Que no tenemos demasiada información sobre eso. No, que, nada. Esperemos que este domingo... No, día 7, yo voy para Buenos Aires, día 7 de janeiro, y voy a permanecer hasta... 21 de janeiro. De 7 al 21 de enero. Bueno, nosotros vamos a estar acá, por ahí nos encontramos, Adriano. Sí, estoy en Caballito, en Caballito. Bien, bien, nos comunicamos y por ahí nos encontramos a tomar una cervellinia, una cerveza. Sí, eso es, ¿eh? Una cervecita. Bien, bien. Está bom. Bueno, espero que este domingo no París, sino Brasil sea una fiesta, ¿eh? Brasil sea una fiesta. Ya París no fue una fiesta, ahora necesitamos que Brasil sea una fiesta. Y voy a decir una cosa para usted. Aquí en Brasil, esa derecha es que fabricó ese anti-argentinismo. Claro. Esa cosa absurda. Sí. De fútbol. Mas eso va a mejorar. Bueno. Neymar salió completamente desmoralizado de esa Copa. Completamente desmoralizado. Bien. Neymar. Mesmo aquele que está jogando no México, Felipe, que vocês falaram? Sim, Felipe não sei quanto, também que é um seguidor... Não, porque Martin Granovski, que escreveu um artigo no Página 12, magnífico, que nós, os brasileiros, agradecemos muito que a seleção argentina ganhou a Copa, porque imagina você, Neymar, voltando para o Brasil com a Copa, entregando a Copa na mão do Bolsonaro. Sim, não, terrible. Que tragédia. Bueno, que bueno, tragédia. Por suerte colaboramos um pouco aí. Adriano, um abraço fortíssimo. Roberto, muchísimas gracias por tu participação também. E, bueno, que tengan um muito feliz ano novo. Um abraço a los dois. Abrazo, compañeros. Feliz ano novo. Feliz año. Gracias. Bueno, Adriano Diogo, Roberto Fernández, desde San Pablo. Contándonos algo que conocemos poco aquí en la Argentina.